Caraca! Sabe o que? Aqui? Isso, vem embora. Bora, Viviane, bora, Viviane. Aí, vai varrendo lá o campo lá. Boa, vem. Aqui começa a mesma coisa. Isso aí. A bola tá com o jogo. Boa, Patrícia. Boa, boa, boa. Vem e volta. Isso. Boa. Não, aí não precisa voltar não. Ela só vinha, entendeu? Não tem nada não. Boa.